nuovo tipo di bambù, una baia, come un'apita, a volte a Mattaisi, Neos Mandela, prossima nuova nazione. Scutamos agora o hino da África, em homenagem a Nelson Mandela e ao momento que vivemos hoje, na transformação. O ciclo da vida se reinicia para a Bahia, se reinicia para o mundo de acabamos de contar, se reinicia para a África, através do Natal. Obrigado, só um minuto, vou sair. E vou sair no ritmo de Xixixá.